Notícias policiais de Manhuaçu. Presta atenção. Onde a Polícia Civil investiga uma denúncia, é uma investigação, tá, gente? De uma denúncia de abuso sexual dentro de uma creche da cidade. A vítima tem 4 anos de idade. A mãe da criança procurou a Polícia Civil. Foi ela quem fez essa denúncia. O dono do estabelecimento, então, ele está na condição de investigado. Eu vou chamar o repórter Miguel Braz ao vivo aqui, que ele tem outros detalhes desse caso. Miguel, primeiramente, quando fala de um abuso contra uma criança de 4 anos, já mexe com a gente. Calma aí, Miguel. Já mexe com a gente. Essa é a primeira questão. Que a vítima tem 4 anos. Segundo, que é um abuso sexual dentro de uma creche. Mas tudo isso, Miguel, tá na fase de investigação ainda. É bom ter cuidado, porque a Polícia Civil informa que é uma investigação. Eu já vi muita coisa na rede social a respeito desse caso. Você tem informação de acordo com o que a polícia apresentou, Miguel? Boa tarde. Boa tarde, Nico, e para todos que acompanham a Balanço Geral. Nessa terça-feira, a Polícia Civil cumpriu mandados de prisão temporária, busca e apreensão em uma creche na cidade de Manhuaçu e também na residência de um homem que está sendo investigado por abuso de uma criança de 4 anos. Segundo a polícia, o homem é o dono da creche. O delegado regional de Polícia Civil, Felipe de Ornelas Caldas, comentou sobre os trabalhos. Vamos conferir. Passou-se a investigar quando, no momento em que angariou-se elementos robustos de materialidade e autoria, aí sim o delegado então representou por mandado de busca e apreensão e de prisão temporária, né? A justiça então concedeu esses mandados, né? Após análise também pelo Ministério Público, entendeu-se que havia sim indícios para que fosse decretada a prisão temporária do investigado e a busca e apreensão, tanto no local de trabalho, né, na creche, quanto na sua residência. Pois é, a denúncia foi feita por uma mãe da criança, né? Por uma mãe, e o caso está à frente. Quem está à frente do caso é a delegada Adiline Ribeiro e a escrivã Ana Rosa Campos. Os mandados foram representados pela delegada e a justiça concedeu as ordens. Vamos agora conferir, né, o que disse a escrivã Ana Rosa Campos. Nós, da Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher, realizamos algumas palestras, ciclos de palestras em escolas municipais e também particulares. E em uma dessas palestras, uma mãe ouviu essa palestra e se sentiu encorajada a nos procurar, procurou um policial da Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher e disse: olha, minha filha, ela já sofreu um abuso. E daí, a partir daí, é que foi o estopim para a gente começar a investigação. A investigação ela vem desde então, o início de junho, e agora culminou aí nessa fase com a decretação da prisão temporária e mandados de busca e apreensão para os locais dos supostos abusos sexuais. Temos que tomar muito cuidado, porque até que ele seja, né, julgado, e isso aí é possibilitado para ele, a defesa dele, contraditório, ampla defesa, até então ele é um suspeito. Então, ele está numa fase de investigação. Estamos ainda investigando os casos. Ele ainda não está condenado. Então, tomar cuidado também com algumas postagens em redes sociais, né? A gente, às vezes, recebe uma informação, não sabemos se ela é verídica, se ela está confirmada, de fato, pelos órgãos policiais que estão à frente do caso. Então, tomar cuidado com a propagação desses conteúdos e esperar sempre que as informações pelos órgãos oficiais é que tem que ser ouvidas e tem que ser aceitas pela população, tá certo? A gente já tomou conhecimento que estão ocorrendo essas divulgações, doutor Felipe. E tomar cuidado que muitas dessas divulgações podem também ser criminosas, a pessoa está inventando, caluniando alguém. Então vamos aguardar as nossas investigações, que assim que elas finalizarem também, vamos passar para a sociedade de Manhuaçu uma resposta definitiva do caso. Pois é, Nico, o homem foi preso e as investigações vão continuar. Eu volto com você. Obrigado, Miguel, obrigado pela informação. Um assunto muito melindroso. O repórter tem que ter toda a categoria, todo o cuidado de passar a informação de acordo com o que a polícia está trazendo aqui
né? Porque a TV Leste, ela tem uma seriedade muito grande aí, já é a pioneira, a tradicional nisso, já não é à toa. A gente não está aqui para avacalhar a imagem de ninguém, achincalhar, né? Aqui jogar as coisas aqui como se a gente fosse dono da verdade ou responsável a todo preço. Tem um caso clássico que é usado nas escolas de jornalismo, chamado da Escola Base de São Paulo, 1994, em que um casal foi acusado de ter abusado de crianças. Isso gerou um transtorno muito grande. Essas pessoas nunca mais se recuperaram. No final de tudo, ficou provado neste caso, ao qual me refiro, que o pessoal não devia nada. Então aqui, quando a investigadora diz está na fase de investigação, o inquérito é para isso. O inquérito é para levantamento de provas indiciárias. São indícios. O indício é que vai dizer, é como você olhar para cima e ver a nuvem escura e falar, é o indício que vai chover, mas pode ser que não chova. E aí? Então é num tempo de inquérito que a polícia vai investigar, considerando como boa fé e como palavra de muito fundamento, a palavra da mãe, né, que estava numa palestra de conscientização e o tempo todo eu falo aqui, você, criança que foi abusado, se encoraja, procure alguém e conte. Foi o que essa mãe fez. Aí ela levou o conhecimento da polícia, esse profissional então, né, como disse ali o delegado, juntaram elementos de prova que fizeram com que então esse moço, o proprietário dessa creche, que ele fosse, então, ficasse na condição de investigado desse caso. Não tem condenação, não terminou o inquérito, as diligências vão prosseguir e a gente precisa tomar muito cuidado, especialmente na rede social, onde a gente acaba se comportando como soberano, juiz de tudo, dono de toda a verdade, e o mundo dá voltas, depois a gente não consegue subir no alto do morro e recolher as penas que a gente soltou. Obrigado, viu, Miguel? Tá liberado aqui, daqui a pouco ele tá de volta. Vamos acompanhar de perto esse caso, viu, gente? É um caso seríssimo, seríssimo. Se ficar confirmado isso aí, por se tratar de uma creche, vai ser uma aberração, uma tristeza muito grande. Agora, como é que fica, ou como é que ficam, né, os pais de outras crianças que frequentam o mesmo educandário, a mesma creche? A cabeça do pai, da mãe, dos avós vai a mil, né? Mas a gente tem que ter serenidade nessas horas. Muita calma, viu, gente? Vamos aguardar o que a Polícia Civil vai finalizar no relatório. O delegado vai assinar, vai mandar para a Justiça. Lá a Justiça, entendendo assim, o Ministério Público vai tomar e vai representar. E vai virar uma ação penal. Aí lá ele vai se tornar um acusado, com direito a ampla defesa, contraditório, devido processo legal. No final de tudo, se ficar confirmado, aí ele é chamado de autor. É, aí vai ser condenado e vai cumprir a pena. Se for absolvido, como é que a gente faz para voltar e retirar o que a gente falou? Eu prefiro ter calma nessas horas. Não só porque é o dono de uma creche, né? Não só. Em todos os casos que a gente fala aqui, eu tenho esse cuidado. Zé o idoso, quando confessa, aí é diferente, o réu confessa. Nesse caso, não, tem que esperar a investigação. É assim que tem que funcionar. É, obrigado ao Miguel. Miguel tá até tenso lá, né? Como é que a gente não fica? Hã? Miguel é novo aqui no Ao Vivo aqui, ó. Tá tenso, eu que já tô com 5 anos aqui, fico tenso. Deus é mais.